Fantasma, não deixe que ela veja você. Deve estar tudo limpo agora. Não precisamos mais nos esconder. Afinal, o que você anda procurando? Tô procurando uma cura pra minha irmã gêmea, a Anne, pra que ela possa voltar a Hogwarts. Porque Merlin sabe que todos já desistiram. Por que você acha que vai encontrar uma cura na sessão reservada? A enfermeira-chefe de Hogwarts não pode ajudar a Anne? Não. Tentamos de tudo, da enfermeira Blaine ao Sentimangos. Mas posso pesquisar sozinho. Não precisa se preocupar com isso agora. Vamos nos concentrar no que você procura. Que seria o quê, exatamente? Vou saber quando encontrar. Isso tudo é muito misterioso. Maldito pirraça. Preciso impedi-lo ou pelo menos dar uma boa desculpa para a bibliotecária sobre isso. Espera, não quero que tenha problemas por minha causa. Sei lidar bem com os professores quando se trata de assuntos disciplinares. Além disso, gosto de amizades que me devem algo. Pode ir. Boa sorte na sua busca. Onde aquele maldito poltergeist se meteu? Sem um feitiço para consertar essa armadura. Reparo. Velho!
Claro. Rastros de magia ancestral. Deve ter algo mais nessa sala. É isso! Onde será que vai dar? Revelio! Tenho que despertar aquela runa ali. Revelio! Levioso. Accio.
Esse deve ser o caminho, mas pra onde? Quase lá. É melhor eu manter a calma. Revelio. Levioso. Então era um livro.
A senhora queria me ver, diretora Fitzgerald, professor Rackham? Senhorita Isidora Morganek, bem-vinda. Professor Hookwood, professor Bakar. Soube que você está se adaptando bem à vida em Hogwarts. Estou sim. Fico feliz. Ainda mais diante da sua situação inusitada, começando no quinto ano. Por coincidência, eu também comecei em Hogwarts no quinto ano. Nunca soube de outro caso assim. Senhorita Morganek, quando nos falamos ontem, depois da aula, você perguntou sobre os belos redemoinhos que viu anos atrás, quando visitamos seu vilarejo. Eu reconheci todos vocês na hora. Nem sei como agradecer pelo que fizeram. Que bom que ajudamos. E sim, eu vi redemoinhos de magia naquele dia por toda parte. Meu pai insiste que era coisa da minha imaginação, mas parecia bem real pra mim. Não era a sua imaginação. Percival, o professor Rackham também os vê. Mas nunca soubemos de ninguém mais. Eu não entendo. O que são eles? Os sussurros ou rastros que aparecem quando uma forma específica de magia ancestral é usada. Magia ancestral? Poucas pessoas são capazes de usá-la. Hogwarts em si é uma fortaleza de magia ancestral. Se eu consigo ver rastros de magia ancestral, então quer dizer que eu posso usá-la? Com o treinamento adequado. Mas não vamos nos precipitar, senhorita Morganek. Antes que possa receber o treinamento, você tem que dominar tudo o que Hogwarts tem a oferecer. Uma magia poderosa como essa faz grande estrago nas mãos erradas. Poucos indivíduos deveriam poder usá-la. Sendo assim, pedimos que você não fale com ninguém sobre o que conversamos aqui hoje. Sebastian. Entrando escondido na sessão reservada? De novo? Achei que já tinha desistido dessa travessura. Claramente, as detenções não bastam. Receio ter que informar isso ao diretor. Mas... Bom, de qualquer forma, o Birraça me informou que você não estava sozinho hoje. Se alguém te forçou a isso, é melhor me contar. Você é inteligente. Não desperdice isso. Não tinha mais ninguém. Vim sozinho. Ah, Sebastian. O que seu tio vai dizer? Velho!
Saque-o! Revelio. Aqui. Revelio. Revelio. Não pode ser. Duendes trabalhando com Rookwood? Não faz sentido. É pouco ortodoxo, para dizer o mínimo. Pouco ortodoxo? É inconcebível. É... Ah, Fig. Você tem visita. Vou ver o que consigo descobrir. Senhor, consegui explorar a sessão reservada enquanto estava com o professor Black. Estávamos procurando um livro. O quê? Isso é... Espera. Você entrou na sessão reservada? Mas como? Pensando bem, acho que prefiro não saber dos detalhes. Tudo bem. Na verdade, o livro estava embaixo da sessão reservada, como mostrado no mapa. Quero saber de tudo. Vamos dar uma olhada.
Puxa vida. Parece que faltam algumas páginas. Alguém pôs as mãos no livro antes de nós. Ainda assim, eu preciso de tempo para estudar o que sobrou. Talvez ainda se salve alguma coisa útil, mas pode demorar um bocado. Por que será que estava debaixo de Hogwarts? Acho que eu sei, senhor. Vi mais duas memórias onde encontrei o livro. Outra penseira? Codrico, nos ajude. O homem que vimos antes, Percival Rackham, era professor aqui. Na primeira memória, ele e três outros professores usavam magia ancestral para restaurar um vilarejo após uma seca. Miriam tinha razão. E a segunda memória? Na segunda, eles estavam conversando com uma aluna que começou no quinto ano, como eu. Ela também via rastros de magia. Por que essas memórias? Talvez esse livro tenha resposta. Agora precisarei levá-lo para Londres comigo. O diretor insistiu para que eu falasse diretamente com o ministro sobre a morte de Jorge. O que vai dizer a ele sobre a morte do Sr. Osric? Não sei o quanto posso falar. O Jorge tentou convencer o ministério sobre o Renrock, mas não adiantou. Acho que o melhor é seguir as pistas que temos por enquanto e manter isso em segredo. Até sabermos mais. Eu entendo. Vou ver o que consigo descobrir sobre as páginas perdidas na sua ausência. Bom, mas não se esqueça dos estudos. Você tem melhorado com a farinha. Mas também preste atenção nas aulas de herbologia e de poções. Magia não é só lançar feitiços. Tenho muito o que fazer na sua ausência. Você se saiu muitíssimo bem. Estou ansioso para ver tudo o que você fez quando eu voltar. Ah, e cuide de suas amizades. Você vai se surpreender com o quanto pode aprender com elas. De provar sua coragem em duelo. Vamos ver se consegue conquistar o campeonato. Encontre-me no lugar de sempre para a rodada final de varinhas cruzadas. E o boneco ainda está disponível. Encontre-me embaixo Hogsfield assim que puder. Queria falar com você sobre o Rookwood e o Harlow. E acho que é melhor fazer isso fora do castelo. Professores Fig e Weasley me pediram para te ensinar outro feitiço defensivo. Por favor, conclua as tarefas que passei para você. Depois venha me ver na minha sala.
Incêndio. Revelio. Revelio. Você nem imagina como era inconveniente viajar antes de eu inventar o pó de fumo.
Esse seu guia de campo é um recurso bem útil. Me alegra fazer parte dele. Com licença, professora. Quais eram as minhas tarefas mesmo? Os professores Fig e Weasley me pediram para te ensinar o feitiço para desarmar, Expelliarmus. Quando concluir as tarefas que te passei, podemos começar a lição. Incêndio! Revelio! Velho! Akio! Futuro campeão passando! Olá, Luca. Eu gostaria de praticar com o boneco. Excelente ideia! Será um pouco mais desafiador dessa vez. Vamos? Isso seria brilhante. Ótimo! Vou preparar tudo. Lembre-se de lançar todas as combinações de feitiços antes que o boneco aterrisse. Me avise se tiver que parar de praticar antes de finalizar todas elas. Akio! Incêndio! Levioso! Muito bem! Akio! Incêndio! Isso aí! Akio! Isso foi alguma coisa! Akio! Incêndio! Levioso! Talvez na próxima.
incêndio. Levioso! Accio! Incêndio! Bom trabalho! Ótimo uso da varinha. Odiaria te enfrentar num duelo. Agradeço, Luca. Você foi uma ajuda e tanto. Ah, assim eu fico com vergonha. Muito bem mesmo. Os bonecos de treino vão pensar duas vezes antes de te desafiar. E você vai ficar ainda melhor em varinhas cruzadas. Os outros duelistas que se cuidem. Olá, Luca. A última rodada de varinhas cruzadas está pronta? Hoje será incrível. O momento decisivo. A hora em que vamos descobrir se todo o seu treino e dedicação são suficientes para vencer. Vai tentar conquistar a glória? Certamente estou. Ótimo. Você vai duelar em dupla? Vou por conta própria. Então vamos começar. Nossa vitória vai ficar pra história. Assim que eu gosto. Incêndio! Incêndio! Cumprindo! Protego! Accio! Lá se vai minha aposta! Levioso! Você virou café da manhã de Krupp nessa rodada. Quer tentar de novo? Não, é melhor não. Pelo menos não agora. Tudo bem. Mas não demore muito. Estaremos esperando.
Revele-o. É óbvio que Hogwarts é a melhor escola de magia do mundo.